Está começando Entrada Franca, o guia dos eventos culturais com ingressos gratuitos ou bem baratinhos. Tem muita coisa acontecendo em São Paulo. E já vamos começar com as nossas sugestões para esse final de semana. É bom anotar. Inspirado em acontecimentos da história política recente do país e em experiências pessoais de seus criadores, Pálido Colosso é um espetáculo que propõe um repensar sobre as escolhas feitas por cada um de nós no correr dessa história. Numa espécie de cabaré degenerado, quadros de diversos gêneros abordam fatos da ditadura aos dias de hoje. Regime de exceção, futebol, abertura política, presidentes do país neste período e as boas e nem tão boas participações de artistas nestes processos. Pálido Colosso aponta para a alienação que o sistema nos proporciona e para a perda da inocência no decorrer de todo o processo político brasileiro desde os anos de 1960. Em cartaz, no espaço da Companhia do Feijão, na rua Teodoro Baima, número 68, no centro. Aos sábados, domingos e segundas, às 20 horas. A entrada é franca. E que tal levar a garotada ao teatro? É sempre divertido. Nossa primeira sugestão é a peça Cada Qual no Seu Barril, que é baseada em vários personagens de desenhos animados. O espetáculo utiliza técnicas de teatro físico, com resultados muito bacanas. Os idiotas do título são dois náufragos que tentam dividir o mesmo espaço, numa ilha deserta. Acontece que cada um é mais egoísta do que o outro, e aí ninguém quer ceder. Mas no final, uma surpresa acontece. A montagem é da Companhia da Revista, com direção de Kleber Montanheiro, no Armazém Cultural, na rua Cariris, em Pinheiros, sábados e domingos às 15 horas. A entrada é franca. E música? Tem muito show bacana com entrada franca, dá só uma olhada. O gaúcho Felipe Cato é cantor, compositor, pianista e violinista, além de designer. Ele mesmo produz as capas dos seus discos. Ele chama a atenção de quem o ouve pelo seu timbre de voz e pelo seu alcance, que vai do grave de barítono até um registro de voz feminina, com uma sofisticação estética impressionante. Corta fundo na espinha, inebria a garganta, fere a quem quiser ferir. Enquanto andava, maldizendo a poesia, eu cantei história minha pra uma noite que rompeu. Virou do avesso e ao chegar à luz do dia, tropecei mais um verso sobre o que o tempo esqueceu. Mesmo com tantos motivos. Felipe começou a sua carreira cantando em bailes e festas junto com o pai, que é músico, e depois em bandas de rock de Porto Alegre. A carreira solo começou em 2006, com um disco de 4 faixas, que logo caiu nas graças do público. Além do seu próprio repertório, Felipe Cato gosta de enveredar pelas composições gravadas por alguns dos seus ídolos. É o caso de Cássia Eller, por exemplo. Neste final de semana, ele fará 2 shows só com músicas imortalizadas por ela, como essa que estamos ouvindo. Pra você sonhar, pra você feliz, pra você amar.
Picato estará na sexta e no sábado às 18 horas na Galeria Olido, no Largo do Paissandu. A entrada é franca. Chegue cedo para garantir o seu lugar, porque tudo indica que vai bombar. Na sala, numa fruteira. E no sábado mesmo, lá na zona sul da cidade, Zé Cabaleiro vai entrar em cena. Ele é, com certeza, um dos grandes compositores da atualidade. Autor de vários sucessos gravados por ele mesmo e por outros grandes nomes da música brasileira. Encara o nosso retrato sorrindo sobre o criado no meio da noite fria. Está pingando o chuveiro. Que banho mais apressado. Molhada caíste fora no espelho, minha alma chora, lá fora está tão gelado. Sozinho nessa cozinha, em pé eu tomo café, uma flor na pele e qualquer beijo de... Zé Cabaleiro começou a sua carreira compondo músicas para peças de teatro infantil, lá no Maranhão, estado onde nasceu. Mais tarde, ele se mudou para Belo Horizonte e começou a cantar nos barzinhos da cidade. A fama só veio mesmo depois de quase 12 anos de carreira, quando Gal Costa o apresentou ao grande público. Quando tão a flor da pele que a minha pele tem o fogo do juízo final. Porque no mundo tem alguém que vê e muito te ama, tanto te ama. Muito te ama, que tanto te ama. Por isso hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho, desejar bom dia, de beijar o português da padaria. Zé Cabaleiro vai estremecer o Sesc Campo Limpo, na rua Nossa Senhora do Bom Conselho. Vai ser no sábado, às 20 horas. Beijar o português da padaria. A entrada é franca. Aqui também é bom chegar bem antes, senão você corre o risco de ficar de fora. Esse é o Grupo Ôncalo, um pessoal irreverente e divertido. O som deles remete à lembrança daquelas fanfarras de antigamente, com seus metais e percussões bem marcados. Mas os tempos são outros, e então eles se intitulam uma street band. O grupo se formou numa escola do bairro da Penha e começou se apresentando nas ruas e nas praças da região. Deu certo! E agora, eles estão partindo para uma trajetória mais ambiciosa. Boa parte do repertório do grupo Ôncalo é formado por músicas de Tim Maia, como essa que estamos ouvindo. No domingo, às 11 horas, eles estarão divertindo o público no Centro de Formação Cultural Cidade Tiradentes, na Avenida Inácio Monteiro. A entrada é franca. Deu pra perceber que agora estamos no terreno do punk rock. Essa é a banda Útero Punk, um dos grupos que está participando de uma coletânea chamada Mulheres em Perigo. A ideia é fomentar o trabalho de bandas de punk rock femininas ou feministas e batalhar pelo empoderamento da mulher da periferia. Além da Útero Punk, outras bandas que participam da coletânea vão se apresentar no Centro Cultural da Juventude, no terminal de ônibus Cachoeirinha. Estarão por lá a Ratas Rabiosas, a Reação Adversa, a Condenados, a Vozes Incômodas e a Rebeldia Incontida. Vai ser no sábado, a partir das 15 horas, e a entrada é franca. Agora, se você é daqueles que gosta de um som exótico e completamente diferente do que se faz aqui no mundo ocidental, uma boa sugestão é o show A Cor da Alma, desse músico que se chama Sami Bordocan. Ele é paulista, filho de libaneses, e foi lá no Líbano que ele se aperfeiçoou no seu instrumento favorito, o alaúde. O trabalho de Sami Bordocan resgata as tradições da cultura árabe, através de canções e temas populares e composições próprias.
um estilo musical que exalta o lado místico do Oriente Médio. No domingo, às 11 da manhã, Sami Bordocan estará se apresentando com seu conjunto no Teatro do SESI, na Avenida Paulista. E a entrada é franca. E agora uma sugestão musical para ir com a criançada. Esse pessoal simpático que estamos vendo forma um grupo musical que se chama Tri. A proposta deles é trabalhar com canções tradicionais de várias regiões do Brasil, danças e brincadeiras com o público. Tudo isso acaba resultando num show interativo para toda a família. O Tri convidou esse outro grupo, o Batuntã, para participar da apresentação que vai acontecer no domingo, às 16 horas, no Sesc Pinheiros, na Rua Paz Leme. Dá para ver que o Batuntã tem uma base musical calcada fortemente no ritmo. Um bom programa para o domingo à tarde e a entrada é franca. Intervalo, depois continuamos com as nossas dicas. Voltamos já! TV Aberta São Paulo, a emissora comunitária da maior cidade do Brasil. O Em Cartaz é um programa antenado com a vida cultural de São Paulo. Teatro, música, cinema, dança, literatura, tem de tudo no Em Cartaz. Afinal, o que está em cartaz na cidade está no programa Em Cartaz. Quinta-feira, meio-dia, ao vivo, com reprise no domingo, à 1 da manhã, aqui na TV Aberta. Com ingressos gratuitos ou bem baratinhos, é o segundo bloco do programa Entrada Franca. A nossa primeira dica de exposição é uma mostra que está acontecendo na Pinacoteca de São Paulo. Trata-se de uma retrospectiva do artista argentino Guillermo Cuítica, que começou a sua carreira de artista plástico aos 13 anos de idade. Mais de 50 obras de Cuítica estão na mostra, que se chama Filosofia para Princesas. São trabalhos feitos desde o início da carreira até os mais atuais. Dentre as suas obras mais polêmicas está a instalação chamada A Sagração, feita em 1992. Essa obra é composta por 54 colchões com mapas de diversas regiões do mundo. São mapas reais, mas que não se comunicam entre si, e que Guillermo Cuítica chama de anti-Google. Os quadros do artista remetem a obras e compositores eruditos e recebem títulos relacionados a esse universo cultural. A exposição Filosofia para Princesas é um grande panorama do trabalho de Cuítica. Na Pinacoteca do Estado, na Praça da Luz, até o dia 2 de novembro. De terça a domingo, das 10 às 18 horas. Às quintas-feiras, até às 22 horas. Os ingressos custam a partir de R$ 3,00. Mas às quintas-feiras, após as 17. E aos sábados, a entrada é franca. Música.
excêntrico, controvertido e genial Salvador Dalí está entre nós. Depois de passar pela Espanha e pela França, está em São Paulo a maior exposição já vista no Brasil das obras do surrealista Salvador Dalí. São 218 peças, entre pinturas, fotografias e desenhos, que compõem um panorama da carreira desse artista catalão e apresentam a evolução da sua técnica e dos seus temas. São trabalhos produzidos desde 1920 até as suas últimas obras. Uma grande oportunidade para mergulhar de cabeça no universo fantasioso e simbólico de Salvador Dalí. Dalí produziu mais de 1.500 quadros ao longo da sua carreira e também ilustrações para livros, litografias, desenhos para cenários e trajes de teatro, um grande número de desenhos, dezenas de esculturas e vários outros projetos. Durante a exposição, o público pode dar uma checada também na contribuição de Dalí para a história cinematográfica. São exibidos três filmes que tiveram a participação do artista. O primeiro deles é O Cão Andaluz, dirigido por Dalí e outro catalão, Luis Buñuel. O filme é um experimento feito em 1929, em que a ação é conduzida pelos sonhos, seguindo os preceitos do psicanalista Sigmund Freud. Outro filme que está sendo exibido na mostra é A Idade do Ouro. Mais um feito em parceria com Buñuel, em 1930. O filme causou uma grande polêmica pela forma como Dalí e Buñuel tratam a Igreja Católica, embora a história seja simplesmente sobre um romance não concretizado. E por fim, tem ainda um filme dirigido por Alfred Hitchcock, em que o diretor pediu a Salvador Dalí que se encarregasse de uma sequência do sonho do protagonista, interpretado por Gregory Peck. Esse sonho é desvendado no filme através de conceitos da psicanálise. O resultado foi primoroso. A exposição Salvador Dalí está em cartaz no Instituto Tomi Otaki, na rua Coropés, em Pinheiros. De terça a domingo, das 11 às 20 horas. O Instituto está distribuindo senhas, sempre às 11 horas, às 14 horas e às 17 horas. A entrada é franca. Na Caixa Cultural está acontecendo uma mostra muito original. Mais de 900 brinquedos feitos à mão em comunidades interioranas do Nordeste foram reunidos pela colecionadora Salwa Schecker. E fazem parte da exposição Brinquedos à Mão. São peças confeccionadas com pano, madeira, latas de óleo e outros materiais rústicos. Muitos desses brinquedos são completamente desconhecidos das crianças dos grandes centros urbanos. Por isso, vale a pena levar a garotada para ver. De terça a domingo, das 9 às 19 horas. A Caixa Cultural fica na Praça da Sé e a entrada é franca. Você que gosta de cinema, preste atenção nas nossas dicas. No Centro Universitário Maria Antônia está acontecendo uma mostra de filmes do diretor norte-americano Robert Wise, realizador de vários clássicos do cinema. Há vários filmes nessa mostra e vamos destacar três deles, que serão exibidos neste final de semana. Essas imagens são de Ratos do Deserto, uma produção de 1953, que trata de um episódio real acontecido na Segunda Guerra Mundial, quando soldados nazistas tentavam a todo custo manter o controle do norte da África. Ratos do Deserto era o apelido dado à divisão de blindados do Reino Unido. No elenco, Richard Button e James Mason. Ratos do Deserto será exibido na sexta-feira, às 20h30. Para o sábado, o nosso destaque é o filme O Mar é Nosso Túmulo, de 1958, em que Clark Gable é um oficial da Marinha que tem a obsessão de encontrar e destruir um destroyer japonês, que ele acredita ter afundado seu antigo navio. Mas ele recebe uma outra missão. Inconformado, ele desobedece às ordens recebidas e não se dá conta de que está levando seus comandados a uma situação de grande perigo.
O Mar é Nosso Túmulo será exibido no sábado às 20 horas. Para o domingo, outro classicão de Robert Wise, O Dia em que a Terra Parou, de 1951. Narra a história de uma nave espacial que aterra em Washington. Um alienígena desce e traz um ultimato aos líderes da Terra, para que acabem de uma vez com todas as guerras. Porém, logo ao desembarcar, o alienígena é baleado por um soldado e levado a um hospital. O seu ultimato é levado ao governo, mas é rejeitado. Esse ser de outro planeta é interpretado por um galã da época, Michael Rennie. O Dia em que a Terra Parou será exibido no domingo às 18 horas. Há outros filmes na mostra. Consulte o site mariaantonia.prcel.usp.br. O Centro Universitário Maria Antônia fica na Rua Maria Antônia, na Vila Buarque. E todas as sessões têm entrada franca. Termina neste final de semana a mostra de animação japonesa do Sesc Ipiranga, com duas produções bem recentes. A primeira delas é Páprica, realizada em 2006. Num futuro próximo, um cientista inventa um aparelho que torna possível acessar o sonho das pessoas. Mas o seu invento é roubado, e então a sua fiel assistente assume o seu alter ego, Páprica, a bela detetive dos sonhos, para mergulhar no mundo do inconsciente e descobrir quem está por trás desse roubo. Páprica será exibido na Mostra de Animação Japonesa no sábado, às 20 horas. Encerrando a mostra no domingo, é a vez de Steam Boy Monocycle, uma produção de 2004. É a história de Ray Steam, um jovem inventor que recebe do seu avô uma estranha bola de metal chamada Steam Ball, que comporta uma nova espécie de energia, capaz de suprir as necessidades de uma nação inteira. Mas a inescrupulosa Fundação O'Hara está de olho nesse invento, e o rapaz precisa fazer de tudo para protegê-lo. Steam Boy Monocycle vai ser exibido no domingo às 18 horas. Os dois filmes que encerram a mostra são recomendados para a partir de 16 anos. O Sesc Ipiranga fica na Rua Bom Pastor, e a entrada é franca. E agora é a nossa sessão bem baratinho. São atrações que não são de graça, mas não pesam nada no seu bolso. Os alunos que concluíram a oficina de teatro do grupo Sátiros estão exibindo as duas montagens que resultaram do curso. A primeira delas é essa que estamos vendo. A peça se chama Os Que Têm Hora Marcada e narra a história de um país fictício onde o povo sabe exatamente a hora em que vão morrer. Dessa forma, eles conseguem programar a sua existência. Porém, um dia, um dos habitantes do lugar, insatisfeito com essa forma de vida, inicia uma revolução. O texto é do búlgaro Elias Canetti, Prêmio Nobel de Literatura. Os Que Têm Hora Marcada está sendo apresentado às sextas-feiras, às 23 horas e 59 minutos. A segunda peça se chama O Balcão de Alice, que se passa num lugar sórdido, onde as ilusões mais obscuras e os fetiches mais fantasiosos podem ser realizados. O trabalho é livremente inspirado na peça O Balcão, de Jean Genet, e faz uma crítica contundente sobre a cultura do poder e da imagem. O Balcão de Alice está sendo apresentado aos sábados, às 23 horas e 59 minutos. O Espaço dos Sátiros fica na Praça Roosevelt, no centro. Os ingressos funcionam na base do Pague Quanto Puder. E a renda reverte inteiramente para os atores, que bancaram as produções do seu próprio bolso. Então, vamos colaborar! História dos Porões é um texto premiado da dramaturga Analia Alvarez. A peça mostra a relação entre três personagens. Um general que viveu a época das torturas que aconteceram após o golpe militar de 64, sua filha,
que ele manteve sempre distante da política e dos movimentos sociais, e uma jovem prisioneira que reluta em delatar os seus companheiros. Que você me traga algo para ler. Também preciso de um agasalho e de umas meias. Velhos documentos guardados num baú acabam revelando segredos que envolvem esses três personagens. No elenco, Luiz Serra, que está completando 50 anos de carreira, Isadora Ferriti e Luísa Braga. A direção é de André Garoli. História dos Porões está em cartaz no Top Teatro, na Rua Rui Barbosa, na Bela Vista. Sextas e sábados, às 21 horas, e domingos, às 19 horas. Os ingressos custam a partir de R$ 10. Espero que você tenha escolhido algumas das nossas sugestões para o seu final de semana. Se você quiser rever o programa, acesse a nossa página no Facebook. E aos domingos, venha prestigiar a tradicional Feirinha do Bexiga. Até a semana que vem. Tchau! Take the lampshade and put it on your